E aí, amigos do Cangaço na Literatura, tudo bem com vocês? Ó, nós não vamos ficar aqui em casa, porque eu não sei vocês, mas quando me bate um pensamento fixo com relação a alguma coisa, enquanto eu não resolver, é a mesma coisa que me matar. Pois é, dando uma olhada em algumas postagens na internet, desde 2013 para 2014, quando eu estava pesquisando para o livro... Até tem um aqui perto. Deixa eu ver. Espera aí. Cangaço em Itabaiana Grande. Quando eu estava pesquisando para ele... Quando eu acabei encontrando... um JB numa cancela. Aí o que acabo colocando aqui seria esta uma marca do cangaceiro para saber quem era seu aliado ou mera coincidência ter tipo um JB na cancela. Foi um argumento, uma pergunta, não é uma afirmação. Mas o que é que acontece? Pra mim é um grande mistério. Imagina, você tá pesquisando sobre Zé Baiano, você chega na região de atuação de Zé Baiano, e aí que é a região entre Frei Paulo, triangulando assim, Frei Paulo, Mucambo e Alagadiço, mais ou menos assim, vou botar aqui pra vocês verem, essa triangulação, mais ou menos assim, nesse território, era a zona... E eu comecei a pesquisar. E nós entramos, eu lembro que eu e Nininho, nós entramos numa estrada errada. Nós estávamos em busca do local da morte da cangaceira Neném. E um mandava para um lado, outro mandava para um lado, para o outro, para um lado, para o outro, para o outro. E aí quando nós chegamos num lado lá, encontramos essa cancela. Eu vi, tirei foto, bota até uma foto. Que eu tirei minha junto com a cancela e tal. E deixei isso pra lá, coloquei no livro, só citei, porque é muita coincidência, é da época. Só que eu já acabei assim, acordando com a ideia. E se existirem outras cancelas desse jeito? Vocês podem até dizer, ah, você tá mentindo, você vai desenhar nas cancelas pra colocar. Gente, eu vou ensinar uma coisa a vocês. Nosso cangaço na literatura, ele é móvel. A gente vai de São Luís do Maranhão a Curitiba, nós corremos estrada, já são 125 mil quilômetros rodados aqui, mais de 520 programas de graça aqui para vocês. Então assim, a gente não precisa estar fazendo uma coisa dessa. É um negócio que tem como saber se é ou não ali. Então assim, eu tô com uma expectativa, eu tô tentando ver aqui, Nininho. Deixa eu tentar ligar pra Nininho, botar aqui. Olha lá. Chamar Nininho pra ir atrás. Se atender, vai ganhar R$50 adicional. Neninho! Deixa eu tentar de novo. Três chances. Deixa eu mandar um áudio. Neninho, bora hoje ali no Alagadiço, entre o Alagadiço e o Mucambo, ver uma coisa. Áudio para ele. Enquanto isso, gente, olha, no número que tá aparecendo aqui na tela, ó, o Zé Baiano, edição 2, está sendo vendido já, tá na pré-venda, ok? Ó, ele mandou um ok. Manda um áudio. Ele tá gravando um áudio. Aqui, ó. Quem manda no horário é você, depois do meu dia, como é? Depois de meio-dia é melhor. Pronto. Resolvido. Nós vamos ver se encontramos
outros e vamos ver se localizamos esse, se já trocaram a cancela, se ainda está lá a marca. E aí vamos criar um debate aqui no Cangaço na Literatura. O que seria esse JB? O nome do dono da fazenda? Seria legal encontrar outras pessoas e perguntar, né? Por que é que tem esse JB? Se é o dono da fazenda, as iniciais dele. E eu coloquei recentemente na internet, a pessoa começou a dizer que era de José Bezerra, outra é a fazenda de José Baiano e tal. Eu não acho que Zé Baiano tenha fazenda, comprou fazenda e marcou aqui, tipo, gente, venha, polícia, vem aqui nessa fazenda que eu tô aqui, eu sou o dono dela. Então, assim, não sei, mas nós vamos debater isso aqui. Esperar agora chegar a tarde pra Nininho tá aqui. Mandou já dizendo que ok. Valeu, gente. E é isso. Valeu e tchau. Chama o Zé, chama o João, chama também o Sebastião. O meu trabalho é violar e nesta voz eu nem sei pegar. Amigos do Cangaço na Literatura, olha, depois de tantos anos, 8 anos praticamente, que nós chegamos aqui nesse local e fizemos uma matéria para a internet, não para o canal, né, porque o canal não existia ainda em 2012, quando eu estava pesquisando para esse livro aqui, O Cangaço em Itabaiana Grande. E aí, nós fomos para lá e para cá, aqui pertinho, você pode ver, aqui tem o rio Algodãozinho. É, pra cá, Pinhão, Simão Dias, que era antiga Anápolis. Pra cá, Carira. Aqui, Frei Paulo. Alagadiça aqui em linha reta, dá uns 14 quilômetros, mais ou menos. Menos disso, menos de 14 quilômetros, um pouco. Aqui nesse trecho aqui era o chamado Fazenda Algodãozinho. Foi justamente aqui que nós já contamos, vou deixar aqui na descrição, sobre a morte da cangaceira Neném, que era a esposa de Luiz Pedro. E durante todo o trabalho que nós tivemos aqui para construir esse livro, que é o Cangaço em Itabaiana Grande, e agora com o Zé Baiano, inclusive estamos na pré-venda, né, que já mostrei para vocês, nós entramos em algumas estradas aqui na época que estávamos procurando, e uma das cancelas tinha um JB, muito parecido com o JB que as mulheres eram ferradas, foram ferradas lá em Canindé de São Francisco, aqui em Sergipe. Então, assim, eu tô vindo hoje aqui para procurar, que eu fiquei com isso na cabeça, eu queria ver se tem outras cancelas com essa marcação, cancelas antigas. E aí eu deixo várias perguntas para vocês. A primeira, sobre esse JB, eu vou botar aqui na tela até a foto que eu fiz há mais ou menos uns 8 anos. É, há exato 8 anos. Esse JB seria demarcação de amigos de José Baiano, né? Do Zé Baiano, tá? Marcar ali a cancela para cangaceiros não invadirem. Esse JB é marcação do dono da fazenda, tipo João Batista, José Barbosa, qualquer nome JB, que não precisa ser José Baiano. Ou essas fazendas pertencem a Zé Baiano e ele deixou essa marca lá dele. Então, são três perguntas. Filho da gota que faz barulho. São três perguntas que a gente faz e deixa aqui para vocês. Vamos trabalhar aqui o debate. É um local muito histórico, assim, que se eu tivesse poder, fosse um secretário de Estado, eu colocaria um monumento ou alguma coisa. Eu demarcaria todos os... em Sergipe, demarcaria todos os lugares que tem relação com o cangaço. Todos os lugares aqui em Sergipe, tem muito, viu? Tenho muitas ideias aqui para Sergipe. Além dessas três perguntas que eu deixo para vocês, eu também estou com sugestão para fazer três programas, três ou quatro programas a mais. Vou deixar aqui. Número 1, tá aparecendo aqui na tela. Bota eu no cantinho assim para ficar aparecendo assim. Pronto, aqui, vai ficar aparecendo aqui. Número 1, os 4 do Angico. Oficialmente, 11 cangaceiros morreram na Grota do Angico.
Mas um dos que escaparam lá da Grota Angi, que é muito conhecido, que eu não vou dizer o nome dele agora, em entrevista, quando foi capturado, ele disse que não só morreram aqueles 11, morreram mais 4 no percurso. 11 ficaram lá mortos na grota. 4 ficaram baleados o suficiente e acabaram morrendo no percurso no mesmo dia, assim, e foram enterrados por companheiros. Ele acabou colocando isso. Então, assim, vocês querem um programa, gente, pesquisando e investigando justamente... Tá brilhando? Hã? Hã? Então, vocês querem um programa sobre isso? Outro? Um programa sobre Jitirana, sobre o cangaceiro Jitirana, que era o amante de Cristina de Português. No livro de Estácio de Lima, mostra uma cruz e dizendo que Ângelo Roque esteve na década de 60 aqui na cidade de Carira e disse que tinha uma cruz ainda dele. Era justamente isso. Então, nossa segunda opção está aqui. Terceira opção, a ação do cangaceiro Beija-Flor logo após a morte de Lampião, entre 38 e 45, ele atuando entre Itabaiana e Jeremoabo. E aí ele em 44, parece que 44 para 45, ele é preso, saiu nos jornais, tudo aqui, confessou que era do bando de Lampião. E aí eu consegui alguns jornais, vocês querem que a gente faça alguma investigação sobre isso? Então, temos três opções aqui, quem vai escolher uma das três é vocês. Claro, um dia eu faço as três, mas vocês escolhendo as três, logo logo nós vamos fazer isso aqui. Então vou sair daqui. Vou dar uma volta, vou mais adiante, vamos entrar ali na estrada e vou batendo as cancelas todas e vou parando e mostrando a vocês as cancelas para ver se a gente encontra essa que está aparecendo aí na tela para vocês, que ela justamente, eu coloquei ela aqui no livro e aí fala, seria essa marcação pertencente ao José Baiano? Eu não vou dar a minha ideia não, acho que vocês deixem aí a ideia de vocês e é isso, valeu! Então, amigos do Cangaço na Literatura, da outra vez que nós viemos aqui, que estava uma lamaceira braba aqui, nós chegamos inclusive até ali, mais ou menos, e eu estava na dúvida se era essa cancela que tinha a marca de ferro. O que é essa fazenda aqui? Vera. Como é? Vera. Não tem nem JB não, mas Vera. Aí nós chegamos aqui procurando a fazenda, teve uma época que a gente procurou na fazenda algodãozinho e aí veio me bater aqui debaixo de chuva e tinha passado por cima dela ali. E aí nós saímos debaixo de chuva aqui na lama, lama, escorrega pra lá, escorrega pra cá, mas eu lembro que não era nem lá que tinha a cancela com a marca JB e nem essa aqui, que é, a outra era um pouquinho mais velha. Vai aqui, Nini. Vem, pode ir caminhando. Um dos sons mais bonitos que tem na natureza, ó. Aí eu deixo a resposta, a pergunta aí pra vocês. O que é que tá fazendo esse barulho, ó? Ué! Parece uma criança chorando, né? Acho que o povo de antigamente passava nas encruzilhadas e assim, Ixi Maria, assombração, uma criança chorando. Ó. Valeu, gente. Costa não é aqui, mas que bonito, que boniteza braba, ó. Todo milho. Esse ano é para dar muito milho. Para dar muito milho, o Nininho já plantou na fazenda dele. Amigos, inaugurando uma fruta nova aqui no nosso canal, na nossa seção roubos do Cangaço na Literatura. Cara, ó, uma cajazeira, há anos eu via uma. Quando eu passei com o Nininho aqui de moto, eu já gritei logo, já disse, ó o cheiro. Aí eu senti o cheiro, mas nós fomos ali gravar e aí voltamos, gente, ó, e o chão tá de fazer nojo. Mostrar aqui, ó. Chão, olha. Aqui, ó. Chão. Tá. De fazer nojo. Tá longe, dá.
rapaz lá. Ó, Nininho, vem a galera aqui. Olha. Tá, ó, caindo, ó. Chega que tá amarelo o chão. Vou. Não sei se vocês já chuparam. Parando a seriguela. Só que a diferença é que a seriguela menorzinha. Ela tem o gosto da seriguela. Tem a cajarana, tem a cajambu. Rapaz. E o bom ladrão sempre sai de casa preparado. Valeu. E corta. Rapaz. Sério mesmo. Doido. Cabrunco, dá pra botar um. um boi aqui. Rapaz. Então, amigos do Cangaço na Literatura, que tristeza. Passamos agora. Que cobra mais linda, velho. Aqui, ó. Não fomos nós. Não fomos nós que matamos, tá aqui na estrada, na hora que nós passamos nós vimos. Rapaz, com os bofos de fora. Quero fazer um pedido. Tiringa, é o seguinte, cobra não se mata não, viu? Você fica dizendo aí que é pra matar. Vocês do Cangaço na Literatura, vocês querem que Nininho entreviste Tiringa? Já pensou em entrevista de Nininho com Tiringa? Ia sair cada pérola. Ó. Que grande, viu? Dá 1,20 m mais ou menos. Ó. Jogar fora. Pra lá, os gavião vem e come. Então assim, eu peço a vocês, não matem as bichinhas. Cobra não faz mal não, viu? Valeu. Vamos agora no outro canto, a gente quebra a direita ali, pega outra estrada e vê se a gente encontra a cancela. Valeu. Corta. Momento triste, né? Mas tem que mostrar. Então, amigos do Cangaço na Literatura, ele tá perto, ele tá querendo sair do alagadiço pra cruz. E Nininho, vamos por aqui, por essa estrada. Aí eu digo, rapaz, é por aqui. Aí ele pegou a estrada errada. Mas ó, gente, olha que coisa mais linda aqui, ó. Cancela, ó. Ó. Foi embora. Então, assim, a gente tá procurando marca nas cancelas. Claro que essa cancela aqui, ela é nova. Mas eu lembro que ela já teve uma cancela bem mais velha aqui, do mesmo jeito que aqui são estradas vicinais e são estradas reais, assim, são bem, bem, bem antigas, né? Pode, acho que eu vou ver se eu encontro alguns mapas que eu tenho antigo. Então assim, eu vou dizer só uma coisa a vocês. Nós poderíamos chegar e em outras cancelas mais velhas, assim, acabar pintando para tapear e dizer que é... Que, ah, encontramos o JB fazendo não sei o que, não sei o que, não sei o que. Mas eu acho que isso não importa mesmo. Eu vou perguntar ao cara se aqui sai na cruz ou se é aquela estrada ali. Moço, aqui sai na cruz ou não? Na cruz. É aquela estrada ali, né? Tem que voltar e pegar lá para direita. É aquela, né? Eu não falei que era lá? Não disse. Aqui sai em Ribeirope? Sai. Aqui em Ribeirope, né? Eu disse. É que esse menino é temoso demais. Obrigado, cara. Eu sei qual é. Tá vendo, Nininho? Tá vendo? Pense num cara teimoso. Não foi tu que escolheu essa aqui? Foi você. Eu. Eu nunca tive por aqui, eu escolhi. É, por você. Então, é o Cangaço na Literatura. Pô, perguntou na entrevista com o Nininho se eu era teimoso. Teimoso é ele, rapaz. Valeu. E eu tô feliz demais que você ratou de novo. Fim.
do canto, torcendo pra tá errado. Eu assumo que tá errado, filho da pé. Então, amigos do Cangaço na Literatura, ó. Pessoal me pergunta muito, o que é isso aqui, ó, na beira das estradas, ó. Gente, a pessoa... Você tem aqui a pista, mostra pra cá. Mostra, vai passar um carro. Aqui nesse mesmo, nesse trecho, não exatamente aqui, pode ser ali, geralmente. Quando a pessoa vai tá indo pra lá, por exemplo, tá indo de moto, tá indo de carro, eles colocam justamente no lado que a pessoa tá, tipo, na mão que a pessoa ia. Como, por exemplo, os meninos de Aparecer estavam vindo da festa, aí daquele lado de lá, provavelmente aqui, tá aqui desse lado, é que vinha de Aparecida para Ribeirópolis. Essa é a explicação. Essa capelinha aqui, que chamamos de Santa Cruz, a pessoa não está enterrada aqui. Por mais que pareça com um túmulo, por mais que tenha, às vezes, ali... Ó, eu não vou dizer o nome da família, foi em 2009 esse acontecimento aqui. Mas o que é que acontece? Aqui a pessoa apenas morreu nesse trecho e fizeram aqui a homenagem que vai demarcando. Então toda vez que vocês verem cruzes, capelinhas ou até algumas mais maiores, tem uma bem grande ali e tal, a pessoa não está enterrada ali, ela só morreu ali e a pessoa está no cemitério, e é praticamente a mesma cruz que você encontra no cemitério, você vai encontrar aqui. Então é justamente isso. Uma das perguntas que mais me fizeram nos últimos tempos mesmo, que é essas casinhas que tem na beira da pista. Está respondido aí pro pessoal do Cangaço na Literatura. Olha lá, o sol. Então, amigos do Cangaço na Literatura, chegamos a mais o fim de um programa. Cobras, cancelas, cajás, cancelas e mais cancelas e nada. E também Santa Cruz, né? De pessoas mortas, que eu já expliquei aqui para vocês. Então chegamos na nossa etapa final, que é o local que há 8 anos nós encontramos um JB na cancela. E aí nós chegamos agora e a cancela está pintada. Eu digo que é a mesma cancela, Nininho disse que não é. Mas se for a mesma cancela e for um ferro, ela vai estar a marca, pelo menos a marca por baixo da tinta. Se não for a mesma cancela, obviamente não vai ter nada disso. E se não existia marca de ferro, era só uma pintura, aí é que não vai ter meio. Se for a mesma cancela, aí é que não vai ter mesmo. Vamos lá. Ó. Neninho, é o mesmo ou não é? É a mesma ou não é? Cavado. Aqui, ó. O negocinho aqui, ó. E a tábua lá atrás. Isso é padrão de cancela. Hã? Isso é padrão. Não, padrão. Então, se ele tivesse, era pra estar aqui, ó. Ó. Aqui e não tem nada. Você acha que é outra cancela, Neninho? Com certeza. Hã? É. Outra cancela. Então a cancela que tinha o ferro, a ferrada aqui de JB, sumiu. E se for esse aqui? Deixa eu ver. É, não tem nada. O Mourão mesmo aqui. Hã? O Mourão é o mesmo da época. O Mourão é, né? E é pior que ele tá bem... Bem seco mesmo. Então, gente, esse é o Cangaço na Literatura. Chegamos ao local, mas não tem mais. Mas pelo menos ficou a fotografia guardada aí pra vocês. Ou era aqui, ou era aqui. Né? No caso, na outra, segundo o Nininho, é outra cancela. Aqui e tal. Eu tô achando ela muito velha pra ser, ter 8 anos. Mas é isso. O canto se desgasta muito. É verdade. Pois é, gente. Aqui, ó, pra dar sorte pra gente. E esse é o Cangaço na Literatura. E eu fiquei com isso na cabeça. Eu tenho que tirar essa dúvida mesmo. Será se ainda existe? Será se tá lá esse JB? Infelizmente não foi dessa vez. Mas, quem sabe, encontremos outras coisas interessantes. Mas, o que vale é a viagem, né? O que vale é o nosso passeio, sair de casa. Por quê? Porque nosso canal Cangaço na Literatura tem essa característica.
tirar a bunda do sofá e ir nos lugares mostrar a você. Valeu, e esse é o Cangaço na Literatura e corta.